Rapaziada, saiu trailer do GTA The Trilogy Definitive Edition. Está no ar. Vou passar para vocês, a gente já comenta sobre os bagulhos, data de lançamento, umas fotos. Vamos lá. Hello! I got a little job for you, pal. They mess with me, they mess with the biggest boy in town. I'm glad to see things back the way they used to be. Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? Oh, yeah! And if he's ratting us out, kill him. Easy. Haven't you ever seen a movie? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl! Malandro, agora me fala. Tá bom ou não tá? Não sei. Rapaziada, vim aqui no site da Rockstar que tem bastante informação. Como vocês viram, vai ser lançado dia 11 de novembro. Olha que incrível, um dia depois do meu aniversário. Que presente, hein, moleque? Uau! Pra Play 5, Play 4, Xbox Series X e S, Xbox One, Switch e PC. Eles não colocaram aqui iOS e Android porque vai ser lançado no ano que vem, né? Até junho ali eles estão lançando, mas vai demorar. Então nem colocaram aqui. Uma coisa é a seguinte, o valor tá alto, moleque. 320 conto, tá ligado? 320 conto, vamos só. Deixa eu só mostrar pra vocês isso aqui, como eu não tô mentindo, ó. Pra PC, 320 conto. Por quê? Vai vir os três, né, mano? Até dá pra entender um pouquinho ali. Só que tem uma informação estranha, porque eles falaram que vai sair pra Xbox Game Pass no dia do lançamento só o GTA San Andreas Definitive Edition. Aí eles dizem também que o GTA 3 sozinho vai sair pra PlayStation Plus em dezembro, tá ligado? Então, tipo assim, GTA San Andreas em novembro pra Xbox Game Pass e o GTA 3 em dezembro pra PS Plus. Os jogos, tipo, sozinho, não os três, tá ligado? Então, tipo assim, cadê as versões separadas pra PC? Tá ligado, mano? Mas, enfim, vamos lá, ó. Tem algumas informações diferentes aqui que a gente não... Teve algumas que vazaram, mas a maioria aqui não tinha vazado ainda. A gente vai ler pra vocês, ó. Aqui, rapaziada, a gente já tem algumas screens dos personagens principais. E os caras tão diferentes, rapaziada. Vamos ver um por um aqui. Esse é o Cloud. Mano, mudou, hein? Os caras mudou, deu uma remodelada, tá da hora. Eles trouxeram pra um lado mais cartoon, tá ligado? Acho que não combinaria trazer um bagulho mais realista pra um jogo todo quadrado, antigo, tá ligado? Então acho que a decisão deles de trazer um bagulho pro mais cartoon, parece um boneco ali mesmo, de verdade, acho que foi da hora. Olha o cabelinho dele, tudo, né? Tudo engelado. Esse é o Tom Versetti. Mano, eu acho que ele foi o que mais mudou, mano. Parece que tá mais gordo, tá ligado? Tá mais preto. Tá diferente, o cabelinho parece um... Algo de cera, mano. Mas tá da hora. Ficou da hora. Peludão, pá. Tá tudo pá, né, mano? Olha o tamanho da micro-uso na mão dele. Tá, porra. E esse é o nosso querido CJ. É o Caio João, né? Nossa, mano. Ele mudou bastante também, viu? Aqui não dá pra ver muito, né, que tá... Mano, ele tá com a roupa, parece que é do Franklin, mano. Se liga. Ó, daí é que eles passaram, eles fizeram alguns tópicos, ó, melhoria. Mano, olha esse reflexo. Experiência de jogo atualizado que torna mais fácil do que nunca jogar esses três clássicos, incluindo layout de controle no estilo GTA V, que nem, por exemplo, a mira, que antigamente se mirava com um, atirava com o outro, que era LB e RB, agora vai ser LT e RT, provavelmente. Aí acelerar também com RT e frear com LT. Controle de mira e tiro aprimorados, incluindo melhorias no controle para atirar enquanto dirige no GTA San Andreas. Interessante, porque eu acho que no GTA San Andreas você conseguiria só atirar para os lados, né? Se eu não me engano. Só se você estivesse na moto, aí você conseguia atirar pra frente e pra trás. Mas no GTA V, por exemplo, você consegue atirar pra qualquer lado. Então acho que vai ser igual, né? Menos seleção de arma e estação de rádio atualizados. Então provavelmente vai ser igual no GTA V também. Que é o LB ali que você aperta e abre uma rodinha de seleção ali, né? Tanto pra arma quanto pra rádio. Minimaps com melhor navegação, permitindo que os jogadores definam rotas até seus destinos. É interessante, porque o GPS, ele só veio no GTA IV. Você colocava uma rota lá e tinha todo o trajeto ali pra você fazer, né? Pelo GPS. Agora vai ter por esse aqui também. Nossa, isso aqui é genial. Muito
muito bom. Tá louco. Opção de reiniciar missões fracassadas imediatamente. Vamos usar sempre o GTA como GTA San Andreas como exemplo, porque foi o que eu mais joguei, então é mais fácil a gente opinar, né? Que nem, por exemplo, no GTA San Andreas, você tava lá no meio do mato, você morria, você tava fudido porque você ia ter que voltar até a cidade pra começar a missão de novo. Agora aqui, pelo jeito, você vai ter checkpoint ali, né? Pra você voltar onde você tava. Aí vai ser genial. Além de novas conquistas para membros do Social Club e Rockstar Games. Interessante. Mais um tópico, melhorias visuais com gráficos e fidelidade aprimorados nos três jogos, incluindo texturas de alta resolução para personagens, armas, veículos, estradas e muito mais, oferecendo um maior nível de detalhe. Sistema de iluminação totalmente reformulado, com sombras, reflexos e mais. Efeitos de água e clima melhorados. Interessante, mano. Olha esse screen aqui, que louca, os reflexos dos bagulho, pá, da hora. Árvores e folhagens mais detalhadas, distâncias maiores de renderização, oferecendo um nível inédito de detalhe e nitidez. Interessante. Esse screen do GTA aqui agora, San Andreas. Além de recursos específicos para cada plataforma, ó, suporte a 4K e 64 quadros por segundo no Play 5 e Xbox Series X. Nossa, isso aqui é genial, muito bom. Suporte para NVIDIA DLSS para PC, que eu acho que só tem a partir das RTX, né? Da 2060, se não me engano. Navegação de menus e controles do Nintendo Switch. Ninguém liga para o Nintendo Switch, tá suave. E aqui tem um menuzinho para cada um. Tudo começa em Liberty City, com a revolucionária liberdade de ir para onde você quiser e roubar quem quiser. GTA 3 coloca você no centro do submundo do crime, se tiver coragem de encará-lo. Interessante. Seja bem-vindo aos anos 80. Acompanhe Tony Versailles e sua história de traição e vingança na tropical iluminada Vice City, uma cidade cheia de exageros, pronta para ser tomada como você quiser. É o começo dos anos 90. Depois que dois policiais armaram para que ele fosse acusado de homicídio, CJ, né, o nosso Caio Jorge, né, é forçado a embarcar numa jornada que o levará por todo o estado de San Andreas para salvar sua família e assumir. Porra, aqui tá bugadinho, viu? Não dá pra ler aqui não. Alguma coisa das ruas. É isso aí. Aqui tem algumas capturas de tela. Eu já deixei aberto aqui pra gente ver bonitinho, rapaziada, que o bagulho tá como? Tá da hora. Vamos começar pelo Vice City. Olha só. Isso aqui é monstro, hein, mano? Ó, a avenida principal. Olha os reflexos das luzes, mano. Na chuva, muito louco, né? Isso aqui é do GTA San Andreas. Olha esse horizonte, malandro. Tá da hora, né, velho? Olha o reflexo dos carros que eu tinha falado, que nos jogos de GTA de celular já tem isso aqui. Os reflexos dos carros, muito louco. Aqui o Cláudio no trenzinho, pá. Olha o reflexo das luzes no chão, mano. Muito bom, cê é louco. Aqui é o Cláudio mais de pertinho. Olha o cabelinho dele, parece um, né, uma massinha de modelar. Ah, tá da hora, mudaram ele também, viu? Tá daorinha. Tá mais cartoonizado, mas tá daorinha. Mais uma de GTA 3. Olha o reflexo das luzes, mano. Porra, muito bom, velho. Cê é louco. Mais uma aqui, acho que aqui é essa entrada pra casa dele, né? Do começo da. Quando ele começa o jogo, na verdade, tem entradinha naquela casa que ele mora. Eu acho, né? Mano, tá muito louco esse reflexo, vai ser louco. O lança-chamas, olha o reflexo do fogo no rosto dele, no corpo dele, mano. Muito louco. Já botou uns carros pra queimar aqui atrás, todo mundo andando suave. Porra, tem um serial killer na rua, mas tamo suave. Vamos continuar a nossa vida aí, né? Vida que segue. Agora vai esse City, olha a principal, moleque. O modelo dos carros a princípio então parecendo os mesmos, todos quadradões, né? Normal, sem tirar, né, a essência básica do game. Olha as folhagens que da hora, ó. Esses coqueira essa porra? Não sei qual que é o nome dessa porra. Olha essas luzes, velho. Nossa, vai, esse City vai ficar da hora, mano. Não é por nada, não. Tommy Versetti, olha, ele tá meio gordo. Tem um papo aqui nele, sei lá, mano. A barbinha também dele tá meio... Olha a textura das armas, moleque. Nossa, muito louco. Os caras têm unha agora? Porra, aí sim, mano. Da hora, hein, meu. Olha a textura da roupa. Isso é louco, da hora. Ó, viu como ele tá meio gordinho, mano? Ele tá mais pretinho, pá. Olha a unha cravada dele aqui. Eita, rapaziada. A unha tá meio estranha, né, mano? Mas tudo bem, tá da hora. Olha o design de interior, mano. A lâmpada, a penzinha, pá. Tá muito louco, mano. Ó, na motoca. As motos só tá sem skin, né? Mas é normal. É normal de antes, né? Olha que da hora, mano. Micro Uzi, pá, tirando na moto. Porra, muito louco, mano. Ele e o Lance Vance, né? Irmão do Victor Vance, do outro GTA. Mano, essa foto ficou da hora, hein, mano? Olha o solzão. A luz refletindo, pá, da hora. Agora, o grande GTA San Andreas. Olha a Grove Street, moleque. Olha a textura da rua. Cê é louco, mano. Tá muito bom, né? Olha a textura dessa casa. O sol batendo na casa. Muito louco, né, mano? Olha esse chão. Cê é louco. O carro do Switch ali. Ó, o CJ, eu falei que ele mudou, mano. É, mais ou menos, na verdade, mano. A orelhinha continua igual, mas ele tá diferente sim, viu, mano? Só essa K47 que esqueceram de colocar as texturas nela, viu? Se liga. Tá estranha, né, mano? Só tem a madeira ali e poucas ideias, né? Nossa, tá muito feia essa K. Espero que eles tenham esquecido de colocar a textura aqui pra tirar a screen, né, mano? Porque... Olha o reflexo do carro, mano. Olha a roda redondinha, moleque. Vai, que delícia! Esse fogo, malandro. Cê é louco. Vai ter até partícula no bagulho. Cê é louco. Tá da hora, hein, mano. Olha a roda redondinha, mano. Vai! Muito bom no GTA San Andreas original. Não era redondinha assim, não, viu? Ó, o Switch, cê é louco. Atirando na micro-use ali, moleque. Dentro do carro. Olha o reflexo no rosto dele, mano.
Olha a textura no rosto dele, mano. Sério, louco, muito bom, né, rapaziada? E é isso, rapaziada. Fica esperto aí que a gente vai lançar um vídeo analisando o trailer inteiro, tá bom? Se inscreve, dá um like, tamo junto e é nóis.